Olá, eu sou José Antônio Carrilho, brasileiro, baiano, soteropolitano, sou biólogo, professor, poeta, compositor, psicanalista e agora o autor do livro Paciente Zero, uma experiência de memória genética e psicanálise. Nesse livro eu te convido a fazer experimentações na área da psicanálise, essa ciência tão interessante, desenvolvida inicialmente por Sigmund Freud, onde a paciente é submetida a hipnoterapias para resolver os seus conflitos e conseguir o seu empoderamento psíquico. Eu espero que você goste da leitura e embarque nessa viagem com a gente.